Olá, seja muito bem-vindo a essa edição. Vamos juntos dar uma olhada no que foi destaque nessa semana. As pequenas empresas geraram mais de 200 mil empregos em fevereiro. O setor de serviços foi o responsável pela maioria das contratações. As micro e pequenas empresas apresentaram um saldo positivo de geração de empregos em fevereiro. O levantamento feito pelo Sebrae, com base em dados do novo Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, mostrou que os pequenos negócios foram responsáveis por 220.066 novos postos de trabalho no segundo mês de 2022. O aumento chegou a cerca de 67% do volume total, que inclui aí empreendimentos de todos os portes. O setor de serviços foi o que mais contratou entre os micro e pequenos empreendimentos, somando 134 mil novos empregos. Na sequência, a construção civil registrou a abertura de mais de 31 mil novos postos de trabalho. E entre as regiões brasileiras, as micro e pequenas empresas do Centro-Oeste foram as que obtiveram o melhor desempenho, abrindo 27 mil novos empregos a cada mil já existentes. A região norte vem em seguida, com 20 mil contratações. Segundo o Sebrae, no acumulado de 2022, as micro criaram 304.525 novas vagas, 63,5% de todo o volume de empregos gerados neste ano. Os brasileiros pagam cerca de 12 bilhões de reais por mês em tributos na conta de luz. Segundo um levantamento da Associação dos Grandes Consumidores Industriais de Energia, 47% do valor das faturas pagas nos últimos 4 anos foram de impostos. Em 33 países pesquisados, o custo da energia no Brasil, em relação à renda per capita, é o segundo maior do mundo, atrás apenas da Colômbia. O IBGE reduziu a previsão para a safra de grãos deste ano. Apesar disso, o Brasil ainda deve ter colheita recorde. A estimativa para a produção de cereais, leguminosas e oleaginosas neste ano baixou um pouco pela previsão do IBGE. Segundo o levantamento sistemático da produção agrícola realizado em março, a estimativa é que o país feche 2022 com uma safra de 258 milhões e 900 mil toneladas. O número é 1% menor que o volume previsto na pesquisa de fevereiro. A redução da previsão foi puxada pelas quedas nas estimativas de produção da soja, da primeira safra de milho, da uva e do tomate. Mas, de acordo com o IBGE, mesmo com a redução da previsão de um mês para o outro, o Brasil ainda deve ter safra recorde este ano, com uma produção 2,3% maior que no ano passado. O recorde anterior foi em 2020, quando foram produzidos 255 milhões e 400 mil toneladas de cereais, leguminosas e oleaginosas. A área a ser colhida em 2022 deve chegar a quase 72 milhões de hectares. As vendas do comércio cresceram em fevereiro. Essa é a segunda alta seguida do setor varejista. O volume de vendas do comércio varejista saltou 1,1% em fevereiro. De acordo com o IBGE, o segundo resultado positivo veio seguido da alta de 0,8% verificada em janeiro. Com a variação apresentada pela pesquisa mensal do comércio, o setor figura 1,2% acima do patamar pré-pandemia. No acumulado dos últimos 12 meses, o segmento cresceu 1,7%. As taxas positivas aparecem em 6 das 8 atividades pesquisadas pelo indicador. O setor de livros, jornais, revistas e papelaria cresceu com a retomada do ensino presencial. O mercado de livros didáticos tinha sido bastante afetado pela pandemia, com o ensino online e a migração do material impresso para o meio digital. Mesmo com altas menores, os maiores impactos do comércio no mês vieram de combustíveis e lubrificantes. Móveis e eletrodomésticos, tecidos, vestuário e calçados também avançaram em fevereiro. Outros artigos de uso pessoal e doméstico e hiper, supermercados, produtos alimentícios. O IBGE ressalta que os indicadores de volume de vendas seguem impactados pela inflação dos alimentos. Por outro lado, o volume de vendas de artigos farmacêuticos, médicos, ortopédicos e de perfumaria recuou depois das 3 altas seguidas. Já o ramo de equipamentos e material para escritório, informática e comunicação apresentou estabilidade.
A cada 2 minutos, um celular é bloqueado por roubo ou furto no Brasil. Mas antes de desativar o aparelho, as vítimas correm contra o tempo para bloquear o Pix. Isso porque as quadrilhas têm investido nesse tipo de crime para limpar as contas das vítimas por meio dessa modalidade de pagamento. Cristiane estava no carro com o filho quando o celular que guiava o caminho foi roubado por 3 homens. Quando eu me atentei, tinha já um cara dentro do carro aqui no colo do meu filho e ele pegou o celular no Waze, estava aberto no Waze, pegou minha bolsa e saíram correndo. Foi mais um entre os milhares de aparelhos subtraídos todos os dias no país. Dados da Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel, mostram que a cada mês, cerca de 70 mil celulares são bloqueados no Brasil justamente por furto ou roubo. E isso tem promovido uma corrida das vítimas a bloquear também as funcionalidades bancárias, em especial o Pix. Essa é a primeira atitude que deve ser tomada por quem tem o celular roubado ou furtado. Como explica a delegada de polícia, Raquel Galinatti. É necessário imediatamente bloquear o acesso às contas, a qualquer tipo de transação bancária, cartão de crédito, aplicativos de compra. Trocar senhas importantes como a do e-mail, por exemplo, também é primordial. Depois é preciso bloquear o celular junto à operadora, mas para isso é necessário ter em mãos o e-mail, um código que identifica cada celular. Para ter acesso a esse número, basta digitar em seu aparelho asterisco jogo da velha 06 jogo da velha. E aí, o número aparece. Com todas as informações em mãos, chega a hora de fazer o boletim de ocorrência, que pode ser online ou presencial. Todas as informações necessárias, desde características desse criminoso, como informações do próprio aparelho, de qual foi o aparelho roubado, de todas as informações, dados para que a polícia possa, desta forma, identificar o criminoso. Cristiane fez tudo isso. Conta que agiu rápido. Como o assalto aconteceu numa sexta-feira, a educadora física bloqueou tudo por telefone. Mas na segunda, quando foi até a instituição financeira, descobriu que mesmo com bloqueio, os criminosos conseguiram transferir da conta dela um montante de 10 mil reais. Eles fizeram Pix de sexta para sábado, virou. Eles começaram a tirar dinheiro sábado o dia inteiro da minha conta, domingo o dia inteiro. Na hora que eu estava com a gerente ali, a moça que atende, eles estavam fazendo TED das minhas aplicações. E aquilo acabou comigo. Até porque, segundo a Cristiane, o banco não tomou providência. E o caso dela não é isolado. Para vítimas que vivenciaram essa mesma situação, o especialista em segurança orienta. Eu acho que o consumidor, tendo em vista as recentes decisões do Tribunal de Justiça de São Paulo, há possibilidade, sim, disso ser buscado perante o judiciário. Mais que isso, há reconhecimento por parte do judiciário de que o consumidor, numa situação que nem essa, está diante de um serviço inseguro e, portanto, deve ser indenizado. No ano passado, o Banco Central fez uma série de mudanças no Pix, como limitar os valores de transações para reduzir riscos. Ainda assim, as quadrilhas continuam agindo nessa modalidade de crime. Já existem vários precedentes entendendo que, na verdade, que é o que me parece que é correto o entendimento do Poder Judiciário, de que isso sim há uma insegurança do serviço. O serviço é inseguro na medida em que ele não tem a segurança que dele se espera. E aqui eu trouxe um exemplo claro, quer dizer, que se os bancos continuassem trabalhando do jeito antigo, existiria essa segurança. Digamos que alguém tomasse o celular e alguém roubasse o celular e tivesse que confirmar uma operação. Se aquela operação há necessidade de uma confirmação de um número que não vai para o próprio celular, a pessoa não consegue fazer a operação. Essa insegurança impulsionou a Cristiane a redobrar os cuidados. Você tem que dar o trabalho de ter um celular à parte dentro de casa com todas as senhas. Realmente tomar cuidado em Waze aplicativos, não deixar mais celulares, porque infelizmente se usa o Waze, ele é muito iluminado, ele demora para fechar. Então é aí que eles ficam mantendo aberto e eles são rápidos, eles vão passando pelo lado. E para realmente ver seus direitos dentro do banco, sabe? Ver o que, que eles estão... Você acaba tendo conta e você esquece. A gente não lê as coisas, a gente não sabe.
tem que realmente pôr isso como prioridade hoje em dia. Esse é o mundo real nosso. E nessa realidade, segundo a delegada, as vítimas precisam mesmo é ter cuidado. É necessário um cuidado como? Nunca andar com o celular aberto, falando no telefone celular, mexer em aplicativos, ligar a sua música, estar no automóvel com o celular também aberto, colocar senhas e contrassenhas, nunca também anotar as senhas no próprio aparelho, naquele bloco de notas, e uma série de cautelas, infelizmente, que é necessário que a população tenha para que os criminosos não tenham a facilidade como estão tendo na prática do crime. Todo cuidado é pouco. E agora vamos lá para o Mato Grosso do Sul, onde jovens promovem uma ação solidária com doação de alimentos e reforma de casas. O grupo de jovens da Igreja Batista Boas Novas sempre organiza diversas atividades para envolver os adolescentes. Agora estão promovendo uma gincana com diversas provas, entre elas ações solidárias de arrecadação de cestas básicas e produtos de limpeza para doações e a reforma de casas de famílias carentes. A competição está dividida em três equipes: Guerreiros da Fé, Avante e Rugido do Leão. Cada uma ficou responsável pela reforma de uma casa. Eu desafio os jovens aqui da igreja a participar, né? Então, nós temos todo um regulamento onde a gente divide essas equipes, eles têm alguns objetivos a fazer, seja arrecadação de alimento, ajuda com oferta missionária, onde que a gente manda para missões fora do Brasil. E agora nós estamos constituídos de reformar casas aqui na nossa comunidade, né? Fazer a diferença aqui na nossa comunidade, no nosso bairro. Uma equipe é responsável, só que no regulamento nós deixamos bem claro que as três equipes iam ajudar, só que uma é responsável. E você vê a motivação. Nessa última casa, a gente não estava previsto fazer uma calçada. E ligamos lá para o pessoal da Polimix, eles nos doaram 3 metros cúbicos de concreto usinado. E agora você imagina, num dia você fazer calçada, você fazer pintura, você reformar a casa da mulher, parte elétrica, parte hidráulica, num dia. Era 4 horas da tarde, tinha tudo finalizado. Só que também tinha quase 80 pessoas nessa casa, né, nessa residência, fazendo esse trabalho. A missão é a solidariedade, ajudar as pessoas independente de religião, e isso é passado aos jovens através dessas atividades. Para a reforma das casas, eles contam com doações de tintas e materiais. Algumas empresas doaram material ou serviços. A competição é acirrada, pois as pontuações são as mais diversas por diferentes trabalhos realizados. Tem a pontuação, as pessoas quando vêm para o culto, pessoas que se batizam, quando eles trazem visitantes, todo culto a gente faz a pontuação e cada casa eles têm uma pontuação que eles ganham. Então eles ganham trazendo o alimento, né, a cesta, e são cesta básica e cesta também de material de higiene. Então a gente vai, todo culto a gente vai contando e a gente vai divulgando a pontuação. Daí tem aquela rivalidade, uma rivalidade sadia, onde ele fala, puxa, eu tenho que trazer mais, eu tenho que trazer visitante. Então, e é algo impressionante quando o homem, a mulher, eles são desafiados, eles fazem algo assim, porque é um desafio, é uma motivação a mais para fazer isso. Mas o grupo pretende ir mais longe com a competição. O objetivo é ir além das três casas e ajudar mais famílias. A primeira foi reformada no dia 26 de março no bairro Canaã 1. Além disso, trazer o jovem para o caminho da solidariedade e do bem é um objetivo a ser alcançado. Pelo regulamento, nós temos três casas, mas eu acredito que o que está no nosso coração é, até o final do ano, fazer uma casa por mês. O desafio maior é você acreditar em pessoas. É porque, assim, se eu não acreditar, o traficante acredita. O boqueiro ali na esquina, ele vai acreditar. Então, o papel nosso como igreja estabelecida aqui nessa cidade é confiar, é acreditar. Por mais que muitos vão fraquejar, mas eu vou acreditar. Eu gosto dos improváveis, eu gosto daqueles que ninguém gosta quando a sociedade fala, esse não tem jeito. Eu gosto desse, eu falo, não, esse tem jeito, nós vamos confiar, nós vamos depositar confiança nele. E algo, às vezes as pessoas precisam desse estímulo, precisam de uma palavra de confronto e a motivação que vai vir. É isso aí, motivação para ajudar o próximo. Agora a gente vai para um rápido intervalo, não sai daí, porque na volta o Dr. Bactéria tem uma dica para você. E você confere ainda, quase 8 mil novas tartarugas gigantes foram descobertas em uma das ilhas de Galápagos. Nós voltamos já.
Já estamos de volta com uma dica bem bacana para você aí de casa. O entrevistado é o médico Roberto Martins, mais conhecido como Doutor Bactéria. Ele vai explicar para você como cuidar bem do seu banheiro. Vamos ver. Bom, gente, vamos falar um pouquinho sobre banheiros, né? É impressionante como tem gente que quando vai no banheiro parece que tem um prazer de despedir, né? É exatamente o que você pensou. A pessoa olha, fala, olha, parece que tem um orgulho, né, do que ele fez lá. Tem vovó que até traz o nenê e fala assim, vamos dar tchau pro cocô, a tchau cocô, não sei, aperta a descarga, né? E aí você levanta o spray, gente, que fica por 2 horas rodando no banheiro. Exatamente, aquela contaminação. Essa é a razão que muitas vezes o seu filho está com uma diarreia, pega um vírus, um enterovírus, qualquer virose, chega no médico, o médico fala para ele assim, ou fala para você, né, isso daqui é um vírus que está no ar. Só que você jogou para o ar através da descarga, né? Então faz o seguinte, pode se despedir, dá tchau, faz o que você quiser, depois fecha e confia na descarga que vai embora. É que essa contaminação, muitas vezes, ela fica rodando no banheiro e vai cair aonde? Maquiagem, escovas e dentes, né? E por falar em escova de dente, gente, você tem que ter todo o cuidado com ele, né? Em primeiro lugar, escova de dente de adulto dura o quê? 2 a 3 meses, não dura mais que isso. De criança é 1 mês. Por que 1 mês? Porque a criança mastiga. E não se esqueça, sempre que você escovou os dentes, molha para lavar, nunca enxuga na toalha de roupa, na toalha de banho, né? Dá umas batidinhas na beirada, né? Depois você vai aspergir o enxaguatório bucal, dá uma aspergida nas cerdas, deixa num copo com as cerdas livres, nada de caixinha voltada para cima, né? E nada de um copo para todas as escovas da família, gente, cada um com a sua bactéria. Nada de misturar tudo, uma fica beijando a outra, nada disso, tem que ter higiene. Tá? E um recadinho aqui para os namorados e namoradas, tá? Nada de emprestar e nada de usar a escova um do outro, né? Porque você pode pegar uma série de doenças. E por falar em doença, né? Ficou doente, infecções de boca, respiratória, qualquer infecção que seja, curou, troca a escova. Troca esse corpo, que todos aqueles germes que te deram aquela doença, com certeza estão lá morando naquela escova úmida, tá? Então, nunca deixe, gente, troca a escova, tá? Uma dica fácil para você fazer no seu banheiro. É claro, isso eu nem precisaria falar para vocês, né? Nunca use celular no banheiro. Mas ninguém usa, né? 2 novas subvariantes da Ômicron foram encontradas na África do Sul. As 2 novas subvariantes da Ômicron, BA.4 e BA.5, foram descobertas pelo grupo de pesquisa do cientista brasileiro Túlio de Oliveira, do Centro Epidemic Response and Innovation na África do Sul. A Organização Mundial da Saúde confirmou que as subvariantes foram encontradas na África do Sul, Botsuana, Bélgica, Alemanha, Dinamarca e Reino Unido. A OMS informou que monitora as linhagens genéticas e acompanha sua disseminação pelo mundo. Segundo o pesquisador, não há motivo para alarme, já que não houve grande aumento de casos, internações ou mortes. O brasileiro também foi o responsável pela descoberta da linhagem original da Ômicron BA.1 em novembro do ano passado. As novas subvariantes resultaram em surtos de Covid-19, localizados em partes da Europa e Ásia. Mudando um pouco de assunto, uma empresa alemã vai colocar em funcionamento em maio uma usina de energia solar flutuante. Ela foi construída no Lago de uma Pedreira. A tecnologia pode ajudar a afastar o país dos combustíveis fósseis russos. A empresa responsável pelo projeto disse que a usina solar, que é de propriedade familiar, fica na cidade de Haltern am See, no oeste da Alemanha. Ela será capaz de fornecer 3 megawatts de energia, o equivalente a uma turbina eólica terrestre tradicional. A planta, com 5.800 placas agrupadas em 360 módulos flutuantes, entrará em operação em maio. O lançamento vai ocorrer enquanto a Alemanha luta para encontrar fontes alternativas de energia e eliminar gradualmente sua dependência do petróleo e gás russos após a invasão da Ucrânia por Moscou. O chefe de gerenciamento de produtos da empresa disse que a Alemanha poderia abrigar cerca de 20 gigawatts de energia solar na água.
Wir sehen jetzt hier den gerade im Bau befindlichen Solarpark hier. É uma verdadeira inovação na Alemanha. E na Holanda, muitas usinas já foram implementadas dessa maneira. São mais de 200 megawatts. Mas atualmente estamos construindo a maior usina solar flutuante da Alemanha. Os painéis flutuantes usarão um espaço que estava ocioso em uma mineradora em uma região densamente povoada. Com a captação da fonte de energia renovável, haverá economia de 1.100 toneladas de emissões de dióxido de carbono por ano em comparação com a mesma quantidade de energia produzida a partir de combustíveis fósseis. A usina pode dar uma grande contribuição para a transição de energia neutra em terra, porque aqui um lago que anteriormente era usado para a extração de cascalho está sendo convertido em uma usina de energia renovável. A empresa do ramo energético planeja colocar em operação 1 gigawatt de capacidade renovável ainda este ano. Os negócios da companhia se concentram em energia eólica e também organiza acordos de compra de energia limpa para empresas multinacionais. Com isso, o lucro saltou 26% em 2021, representando 135 milhões de euros, o equivalente a mais de 689 milhões de reais. Analisamos de perto o potencial de usinas solares flutuantes na Alemanha e acredito que este é apenas o começo de uma grande implementação de usinas de energia renovável em superfícies aquáticas. Só na Alemanha, em lagos sem nenhum uso, até 20 gigawatts de energia solar podem ser gerados. Cientistas descobriram um novo tipo de espécie da tartaruga gigante. Ela apareceu em uma das ilhas de Galápagos. A descoberta foi feita através da comparação genética dos animais com uma amostra da espécie já descrita em um estudo realizado pelas universidades de Newcastle, Yale e Galápagos Conservancy. O Parque Nacional de Galápagos também explicou que os investigadores estão recuperando mais DNA da espécie pensada extinta para esclarecer o estado das tartarugas e determinar como essas duas espécies se relacionam. Para Galápagos, esta descoberta representa a constante variabilidade genética que tivemos em nossa espécie. Estudos genéticos de tartarugas sobreviventes de Galápagos começaram em 1995 e, 4 anos depois, os cientistas começaram a estudar amostras de espécies extintas. O Equador ampliou recentemente a reserva marinha ao redor das ilhas em 60 mil quilômetros quadrados. E uma última informação, Bogotá, na Colômbia, tem se tornado um refúgio para as abelhas, que são ameaçadas pelos agrotóxicos. Apesar de proibidos nas cidades, os apiários estão se consolidando dentro das universidades para a preservação dos insetos. O apiário da Universidade do Rosário, em Bogotá, serve como laboratório para o desenvolvimento de um suplemento alimentar que protege as abelhas dos pesticidas. Professores e alunos trabalham para preservar esses insetos polinizadores ameaçados pela mudança climática, agrotóxicos, pragas e agricultura. Uma maneira de entender o que acontece com as abelhas é que os pesticidas acabam afetando algumas regiões neurológicas que afetam, por exemplo, o aprendizado e a memória e acabam com danos muito semelhantes ao Alzheimer. A lei proíbe a criação de abelhas na cidade devido ao risco de picar as pessoas, mas as universidades estão isentas, sob rigorosos protocolos de segurança. Nós estamos interessados em trabalhar com estas abelhas, porque elas também podem aprender diferentes estímulos, como cheiros florais e as cores. Cerca de 90% das plantas silvestres e 75% das colheitas mundiais dependem da polinização. Mas, de acordo com a ONU, 40% das abelhas e borboletas estão em risco de extinção. Entre o final de 2020 e o início de 2021, vários apicultores perderam centenas de colmeias por envenenamento pelo pesticida fipronil, principalmente em áreas rurais do oeste da Colômbia. Em uma universidade em Bogotá, o apiário funciona como um refúgio sustentável para estes animais. Estes insetos são extremamente relevantes e importantes para nossas vidas, especialmente porque ajudam a garantir parte da segurança alimentar da Colômbia e do mundo, através do serviço de polinização que eles prestam. Ambas as universidades conservam a espécie Apis mellifera, uma das mais de 20 mil existentes, e que os especialistas enxergam como um símbolo e um chamado para abrir a discussão sobre proteção.
Não temos mais tempo, essa edição fica por aqui. Muito obrigada pela sua companhia e um ótimo dia para você. Bom final de semana e até mais.